Moneyball Podcast. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Moneyball Podcast. Sou o William Azulay e estou aqui Deram pistola, o Kenny tem. Nem vale a pena. Não, isso não é Tem gripe, tem gripe. Esse era onde? Isso é casa do William. Aqui não é, tá gato. Isso foi no Valneto. Ei, vieram vos buscar ou okay? Quê? Tá tipo, descobriram como vocês têm corona. Mas já. Oi. Moneyball Podcast. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Moneyball Podcast. Sou o William Mazulay e estou aqui com os meus colegas sempre. Luqueni Ribeiro, a.k.a. Bobby Schmerda. Kevin Love, André Ferreira, Wave Dan, está aqui conosco. E depois nós temos o nosso Childish Gambino, O'Donald Glover, que é o Sandro Fernandes. Yo. Nós começamos esse episódio de hoje um bocadinho tristes, né? Porque para nós amantes de basquete é um bocadinho complicado lidar com a situação que se está a passar agora com a NBA. Vocês, se não sabem, passam a saber agora: a NBA está suspensa por um período de 30 dias e vamos ver se dentro de 30 dias a situação melhora e conseguimos voltar a ter liga. Mas o bom é que no mundo de basquete há sempre notícias e a suspensão da NBA não implica a suspensão da Moneyball. E então é com isso que nós vamos começar hoje. Vamos começar por falar um bocadinho desta suspensão. Por que é que houve a suspensão? Por que que a NBA está a tomar estas medidas? Bem, nós estamos agora a passar por uma pandemia, né? Coronavirus. E isto, de certa forma, implica no exercer da atividade do basquete. Tem sido complicado. Antes de existir a suspensão, foi estudado, mediado pelo Commissioner Adam Silver, se a liga entraria em suspensão ou não, se teríamos jogos sem adeptos. E é aquilo que eu costumo dizer: uma situação negativa foi tirada para o positivo. Infelizmente, um jogador da NBA, Rudy Gobert, foi testado. Foi feito um teste de coronavírus e deu positivo. E o jogador estava prestes a jogar. E antes do jogo começar, a medical staff da equipa do Utah Jazz foi rápida o suficiente para poder travar o início do jogo. Mas assim que foi comprovado o seu teste, nós tivemos então a suspensão imediata da NBA. E depois com isso surgiram outros problemas. Problemas esses que, como é que a liga vai acabar? Se a liga este ano acaba, se inicia quando, se vamos diretamente para os playoffs, ou se completamos aqueles 18, 19 jogos, 19, 20 jogos que faltam para os playoffs. E eu queria perguguntar-vos, porque houve neste imbróglio uma sugestão de um jogador de basquete, o Spencer Dinwiddie, da criação de uma espécie de campeonato estilo March Madness. E eu queria saber, junto a vocês, o que é que vocês acham desta sugestão.
na minha opinião, acho que pelo que eu vi, eu acho que é uma boa ideia para concluir a season, porque neste momento a única equipa que estava eliminada eram os Warriors, e o que ele sugeriu era um campeonato com 28 equipas, então tirava também os Cavs, mas epá, os Cavs não iam lá chegar mesmo, então acho que seria justo acabar a época dessa forma. E no final do dia não ia tirar tempo das férias dos jogadores e a liga ia acabar na mesma altura e de uma forma diferente e se calhar até mais emocionante. Mas será que vocês... André, antes disso, será que tu podias explicar... Eu pensava que o Sandio fosse fazer mais ou menos essa explicação. Será que tu podias explicar mais ou menos, porque há pessoas que se calhar não têm noção do que é um torneio com moldes idênticos ao March Madness? Como acho é que é melhor ser o Sandio a explicar, ele é que está. Sandio ou Valnet, ou Wave Done? Sandio ou Wave Done? Wave. Acho que esse formato da NBA é melhor o Sandio explicar também. Sandio, epá. É um pouco diferente. Epá, eu acho que é melhor o Luqueni explicar. Oh, Sandio! Ok, calma aí. Deixa então abrir aqui o que o Spencer Dinwiddie escreveu e vou fazer uma live translation. Para quem não sabe o que quer dizer tradução ao vivo. Então, basicamente, quem estiver a ver no YouTube vai ter uma imagem. E então vai ser um torneio de eliminação como acontece nos playoffs, mas dessa vez vai ser com 28 equipas. Então as 28 equipas da liga que não estão eliminadas, porque no total a liga tem 30 equipas. E então o que ia acontecer é que alguns jogos iam acontecer num lugar neutro. E para diminuir o número de jogos, tendo em conta que é um torneio grande, eles iam fazer os primeiros jogos serem o melhor de três. Então, o primeiro a ganhar três jogos ganha. E depois, quando chegassem ao fim, que é já como se fosse já a altura dos playoffs, seria a melhor de cinco. Acho que isso sim seria melhor de 5. Ok, yeah, melhor de 5 e melhor de 3 não é o primeiro a ganhar 3. É, tem 3 jogos, então quer dizer, se são 3 jogos tem que ganhar 2. Se são 5 jogos tem que ganhar 3. Yeah. Então, eu acho que estou-me a fazer perceber. Quem não perceber também tem a imagem que aqui o nosso grande editor vai meter. E, yeah. André, qual era a tua opinião sobre isto? Eu sou mais a favor de apenas avançar para os playoffs. As equipas que não conseguiram chegar aos playoffs, pronto, azar. Sinto que não tem nenhuma equipa assim, não tem nenhum duelo assim tão interessante. Ficaria um bocado triste pelos Pelicans não irem, mas Não, mas o oitavo lugar, tu quebras a luta do oitavo, porque assim, os Memphis nesse momento não estão assim tão sólidos conforme estavam no oitavo lugar. Tipo, eles é que sairiam a ganhar com isso. Epa, tem uma justo. Fezada. Por que não se faria, tipo, uma espécie de play-ins, né? Entre as equipas que estão próximas para atingir o oitavo lugar. Eu acho que era o mais justo, porque a diferença entre essas equipas não é assim tanta. Ou vocês não concordam comigo? Como assim? A diferença entre equipas? Que eu saiba, a corrida está do oitavo lugar. Está os Memphis, né? O oitavo. Estão os Portland atrás. Estão os Pelicans. Queres fazer um wild card? Um play-in das equipas que estão... As equipas que estão... Porque eu acho que eu tenho noção... Deixa-me aqui ver a tabela. Sim, é isso mesmo. São 4 equipas, nesse exato momento, que lutam
para o oitavo lugar. Já são no quatro. West. Sim, na West. E no East. No East, era, olha, no East é um milagre, seria um milagre os Wizards apanharem os Magic. Os Magic estão nesse momento com um recorde de 30-35. Os Washington estão com 24-40. Sem ser justo, vais fazer uma Sim, estás a beneficiar os Wizards, no caso, porque os Magic estão já estão basicamente qualificados também. Por isso é que eu estou a dizer, não. Para mim, eu acho que só deveria haver esse molde na West, porque acho que é, o único, é a única conferência e o único lugar onde há concorrência é o oitavo. Mas depois fica injusto ver. O que, eu esqueci, o que eu esqueci de dizer é que as equipas que estão mais em cima na tabela em cada uma das conferências, ou seja, os Bucks, parece ser os Bucks, os Clippers, os Lakers e os Raptors, avançam já diretamente para a segunda parte do, do torneio, ou seja, a parte em que começa os playoffs, digamos. E basicamente o que está a acontecer aqui é um play-in, porque o, no, na parte que os playoffs começam, são 16 equipas que estão a jogar, que é a mesma coisa que acontece nos playoffs. E todas as equipas estão aqui a, que estão aqui no torneio são equipas que supostamente ainda tinham chances, em termos de números, ainda tinham chances de chegar aos playoffs. Então acho que seria justo. Ainda por cima é só a melhor de 3. Não ia demorar muito. Wave, que é que tu achas? Wave está com problemas técnicos, tem isso. Que... Acho que está com problemas técnicos. Vamos ter que passar para... Mas, Luquenho, o que é que tu achas? Epa, eu acho que a ideia do André é melhor nesse aspecto. Porque tem que dar valor a quem teve melhor durante a temporada até agora. Eu prefiro só que esses avancem agora e façam os playoffs normal. Eu acho que se tem equipa que teve melhor até agora e é assim tão boa, tem que ter a qualidade para conseguir atravessar esta, este obstáculo. E ainda por cima não é só um jogo, são 3 jogos. Se a equipa é assim tão boa e merece estar onde está, eles conseguem ultrapassar. E eu acho que daria um pouco mais emoção ver os Knicks nos playoffs. Eu não sou muito a favor desse molde do Spencer por um determinado motivo. Eu acho que, epá, de certa forma acaba por mexer um bocadinho no que é realmente os playoffs. Tipo, ele está tá a introduzir uma ideia que acho que não... Para mim não bate certo. Acho que não faz sentido. Não é, se calhar não é não fazer sentido. Não estou a ver isto a funcionar bem, estás a ver? Eu acho que não faz sentido. Para mim, foi aquilo que eu dei como opinião, como sugestão, ao André, que era não avançava-se para os playoffs, mas dentro do oitavo lugar tinha de haver um play-in do, da West. Por quê? Porque se for, não pode só fazer da do West, bro. Eu estou a dizer da West porque, mano, da East está quase, não é, está quase, está mais do que confirmado que os Magic é que vão ser o oitavo lugar, bro. Sim, mas tu não podes só beneficiar tipo uma conferência. Não interessa se está próximo. Se vais fazer para um lado, tens que fazer para o outro. Se formos a seguir um critério de concorrência inventado pela minha pessoa, epá, não faz muito sentido. Mas pronto, né? Também não acho que se fizessem um play-in dos Magic com os Wizards, os Hornets e os Bulls, os Magic seriam a melhor equipa, porque... De qualquer das formas, mas porque os Bulls, oh my God, os Hornets, depende do que o, qual é o nome dele, o Graham, vai como dar. Como é que vais falar os Bulls, oh my God, e os Hornets, depende? Depende do que os Bulls. Os Hornets estão em décimo, os Bulls estão em décimo primeiro, mano. Isso tudo depende. E tu achas que tu podes levar?
Quem? Tu confias mais no Devontae Graham do que no Zach LaVine? Orlando não é uma grande equipa, não é. Mas das equipas que estão no nono, décimo, décimo primeiro, Orlando é mais... Tá bom, tá bom, mas que é o melhor... Tá bom, eu percebo que eles estão com uma melhor season esse ano, mas isso não quer dizer que vão passar. Duvido muito, defendem melhor do que qualquer dessas equipas que eu mencionei. Nunca sabe. É difícil. Oh, nem sequer... Olha, só para realçar, o Lucchini está a querer inventar um argumento de forma a beneficiar o seu jogador, Bradley Beal, dos Wizards, porque ele acredita que nessa situação os Wizards teriam uma clara vantagem. Ah, só para deixar claro. Só para deixar clara claro. Não, mas... Mas foi o que eu disse, eu prefiro que avancem só já e que não façam isso. Mas eu te digo, esses playoffs têm de tudo para ser um dos melhores playoffs de alguns anos, de muito tempo. Digo isso porque, pelo menos no que toca até, pelo menos no que toca no lado da Oeste. Porque os Lakers são competitivos, ok. Não, exatamente. Não era isso. La primeira não, vez. Não era isso que eu ia dizer. Não era isso que eu ia dizer, mas pronto. Tu estás numa conferência onde tu tens, nesse exato momento, uma vez que o Kevin Durant está lesionado, os dois melhores jogadores da liga. Tu estás a dar aos dois melhores jogadores da liga um mês de descanso, vá. Imagina a intensidade que eles vão poder dar nos playoffs, estás a ver? Mas no ano passado, os dois melhores jogadores da liga também estavam na mesma conferência. Tá bom, mas não jogaram contra. Epa. Eu acho que este ano tem tudo para poder ter, para podermos ter, pelo menos na Conferência Oeste, uma boa, mesmo os Rockets e companhia, tem tudo. Porque, é assim, um mês é muito bom para o descanso físico dos jogadores. Evitar lesões, etc, etc, etc. Nesse aspecto, acaba por beneficiar os jogadores. É por isso que eu estou a dizer, eu acho que esses playoffs, por acaso, podem ser muito bons nesse aspecto. Mas não primeiro round provavelmente não vão estar muito bom. Sim, vai ser assim, Rusty. Mas não me surpreenderia nada se o Kawhi na mesma tirasse load management. Ninguém faz load management nos players. Epa, não sei. Mas pronto, era com isto que nós queríamos falar também sobre. Este era um dos tópicos que nós tínhamos da suspensão da NBA e da. E. Perdão. Da sugestão dada pelo Spencer para quando a NBA fosse retomada. Depois também temos um outro tópico que também surgiu na. Durante este tempo de suspensão. E não é, e quando estou a falar sobre este tópico, não é que vamos ficar aqui a discutir os sintomas, os requisitos de isolamento, etc, etc. Não, é mesmo para focarmos no aspecto basquetebolístico. Vocês, por acaso, acham que os Utah Jazz possam vir a castigar internamente não. Ou tomar uma outra medida? Que para mim seria drástica, trocar o Gobert pelo ato, como é que eu posso dizer, irresponsável por parte dele. Para vocês ouvintes, quando digo ato irresponsável é Rudy Gobert, como disse no início do nosso episódio, fez um teste de coronavírus, deu positivo, mas pelos vistos ele não estava a levar, antes de ter a confirmação, ele não levava aquilo muito a sério, as medidas de prevenção, etc, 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 e ia tocando nos seus colegas de equipa. Consequência. Mas isso todos tocavam? Ou vais dizer que
os jogadores que deixaram de tocar uns nos outros. Estou a contar conforme está reportado. Então, isso aí já é um problema dele. Epa, eu não sei, mas pronto. E face a este ato de responsabilidade, dentro do balneário dos Jazz, surgiu mais um outro colega com este vírus, que era exatamente o Donovan Mitchell. E os reports apontam que Donovan Mitchell ficou à primeira extremamente irritado com o colega, porque eu não digo que ele culpa o colega por ter apanhado, mas acho que é a irresponsabilidade que o colega foi tendo relativamente a desrespeito das prevenções, das medidas de prevenção que foram dadas, foram passadas para os atletas. Então, o que eu queria perguntar, e acho que é o único motivo que eu estou a falar deste tema, porque acho que da parte de basquete é a única parte interessante. Como é que vocês acham que, em termos de química, os Jazz, quando retomarem a época, vão estar? Vocês acham que a química pode, como é que eu posso dizer, estar rompida? O que é que vocês acham? Eu acho que, sinceramente, nada devia mudar. Eu entendo que as emoções são fortes quando tu descobres uma coisa assim, mas não podemos culpar... podemos culpar o Rudy Gobert pelo que ele fez aos microfones. Claro que foi muito irresponsável e tudo. Mas não podemos agora... Homem, como nós sabemos, acho que é uma doença que pode ser passada mesmo quando não tem sintomas. E eu acredito que o Rudy Gobert não devia ter sintomas nenhuns quando fez isso. E por isso é que ele agiu dessa forma. Sim, Eu acho que não podemos criticar o homem só porque passou a doença. Eu acho que isso é errado. Eu também acho que está a exagerar, porque isso, ele fez isso, não fez isso com má intenção. E quando ele fez isso, ele não sabia se estava doente ou não, e fez de uma maneira que fez como se estivesse a brincar, basicamente. E todo mundo na sala também riu. No final do dia, muita gente está entrando. O Donovan Mitchell e, se calhar, os outros colegas de equipa, óbvio, se calhar estavam um pouco emocionados na altura em que esse report saiu, porque, óbvio, não estavam à espera de ter o vírus. Mas o que muita gente está a dizer é que, no final do dia, o Rudy Gobert salvou o mundo do desporto do vírus, porque por causa da ação dele, praticamente a NBA foi a primeira liga, ou das primeiras maiores ligas, a serem suspendidas, e isso depois criou o efeito dominó, em que agora está tudo suspendido. E apesar de ser aborrecido para nós que assistimos às ligas, é algo que está a ajudar a prevenir que os atletas sejam também afetados por essa doença. Então ele deve receber um prémio de mérito. Está a ver aquele prémio na NBA Awards, aquele da caridade, ok? Devia ir para o Rudy Gobert. Não, então ele só por isso devia entrar no Hall of Fame, Defensive Player of the Century. Porque o gajo. O gajo locked up a liga toda. Coronavirus! E era só isto que do a minha preocupação deste assunto era mais essa, porque nós já falamos no episódio passado, creio, que os Jazz não estão este ano tão sintonizados, não estão a passar por um grande momento, e acredito eu que esta situação do vírus também não vem ajudar muito. Então é por isso que eu achei que era um bocadinho importante nós também falarmos sobre isso. Mas
um dos motivos pelo qual eu queria fazer o episódio de hoje, e até para mim é o assunto de destaque, porque para mim acho que foi sempre um dos maiores mistérios da transição da época passada para esta. Acho que era um assunto que fazia-me confusão, porque quando aconteceu a trade, dizia-se que estava tudo bem, que era para ficar, que estava a gostar do ambiente, que estava tudo bem, etc, etc, etc. Mas, passado alguns meses, não foi exatamente assim como as coisas aconteceram. E o tópico que eu estou, neste momento, a me referir é, então, o de Jimmy Butler. Jimmy Butler, recentemente, no podcast do JJ Redick, deu uma, pela primeira vez, tirou do seu tempo para dar algumas palavras para poder justificar a sua saída de Filadélfia. E eu queria que vocês, né, falassem um bocadinho, vocês não, nós, falássemos um bocadinho sobre esta saída, porque eu sei que todos nós vimos, porque pronto, nem off eu enviei para todos vocês, e nós todos até tivemos a discutir internamente sobre isso. Nós já desconfiávamos mais ou menos o motivo, mas hoje, havendo a confirmação, acho que é um assunto muito importante e dá para poder descrever, dá para podermos descrever um bocadinho como é que as coisas dentro da organização do Sixers está estruturada. E então acho que eu, para começar o grande remate deste tema, queria que o nosso amigo André iniciasse este tema. Eu acho que o que essa entrevista nos deu, eu gosto de entrevistas como essa, especialmente com jogadores como o Jimmy Butler, que são jogadores mesmo que falam, mesmo que estão na cabeça deles, não... Alguns parecem que esses podcasts fazem essas perguntas mais difíceis. O jogador fecha um bocado, fica tipo, ah, não posso também queimar muitas pontes, assim, ficar sem estar a falar mal da equipa onde eu estava, blá blá. Mas o Jimmy Butler mesmo veio, falou tudo e deu-nos uma perspectiva diferente, porque eu acho que agora todos vemos de uma maneira diferente o treinador atual dos Sixers. Ou pelo menos, não diria vemos de uma maneira diferente, mas foi pelo menos uma confirmação do que nós já todos pensávamos, que não é um treinador muito bom. Para quem não sabe, o Jimmy Butler basicamente disse que houve discussões sobre como a equipa estava a ter o seu ataque. Ele discordou da opção do treinador de apenas nos playoffs ter dado a bola ao Jimmy Butler e tirado das mãos do Ben Simmons, e achou que o que ele fez com o Ben Simmons não era correto. E basicamente veio mesmo a confirmar que esse treinador dos Sixers, como já se suspeitava, não é o melhor, e que pronto. Eu acho que antes deles trocarem dos dois, que é o que parece que vai acontecer, não sei quando, mas dentro em breve, que acho que devem trocar o treinador. Mas o que é que vocês acharam? Wave, wave, wave. Daí o teu parceiro. Acho que o Wave. Alô? Yeah. Yeah, disse eu também, acho que deve mudar treinador. Já estava a desconfiar que ele era fraco mesmo. Ele não tinha atitude. Só que aquele time dos Sixers, também vou falar mais. Aquele time dos Sixers era muito bom, meu. Se ele não conseguiu ganhar com aquele time, acho que ele não vai conseguir ganhar com mais nenhum time. Assim, porque não vai ter um time daquele calibre que ele vai ter mais oportunidade. Mesmo acho que já tinham falado sobre ele ter falta de atitude antes do Jimmy chegou. Alguém lhe cobrou, não sei se lembram. Alguém disse, ah, porque o processo já acabou, né? Tô na altura de começar a ganhar e não sei o quê. Acho que houve uma coisa assim. E durante a temporada já tinha havido bife entre o Jimmy e o Embiid, a reclamar que quem faz os game winners é o Jimmy, né? O Embiid. Eu acho que como treinador ele devia ter cuidado dessa situação melhor, né? Ele devia ter deixado chegar até a mídia.
E há muitos parâmetros que mostram que ele é um bom treinador. E mesmo a aquisição do Al Horford foi horrível, mano. Epa, eu diria que a aquisição do Al Horford, sim, eu acho que não é boa. Mas na altura não parecia tão má como parece agora, porque sempre ele não parece, tem tanta jogada. Sempre parece. Como é que tu já tens um dominant big man e vais pedir outro big man? Pai, um outro... Se fosse não um power forward, assim, tipo um Anthony Davis-like, pode stretch. Epa, não, mas o Al Horford pode stretch. Somewhat, mas não é consistently. Não é o game dele, tá vendo? Não é o bread and butter dele. Ele, tipo, em Boston foi o que usava, mas também, se calhar, já foi uma decisão meio iffy de usar o Al Horford nesse modo, né? Todo mundo dizia. Epa, eu sempre achei que ele tinha, pelo menos quando estava indo em Atlanta, por exemplo, ele tinha um bom mid-range game, ele sempre foi um bom shooter. Acho que isso só foi nesses últimos anos da liga, foi ele like, extendo o seu range um bocado. Sim, mas se tu tivesse sucesso a jogar com basicamente 4 guards, já tens. Não, olha, tens o Al Horford e o Ben Simmons. Se tivesse sucesso até tipo 3 shooters à volta do Ben Simmons e o Embiid, né? Eu acho que ele devia ter seguido a mesma fórmula. Ele devia ter mantido pelo menos o JJ Redick, ok? E ter ido buscar um gajo que pode jogar de 3 and 4, tipo um Morris, algo assim, tá a ver? Uhum. Em vez de buscar um solid big man, tipo. Epa, eu percebi que era também o cara dos Giannis, né? E não só, também porque o Al Horford nos playoffs também costumava ser ele que parava o Embiid. E naquela série contra os Celtics, acho que foi no segundo ano em que os 76... Foi no primeiro ano do Simmons, né? Em que o Al Horford estava a parar o Embiid e o Embiid teve muitos problemas. Também acho que era os primeiros playoffs dele. Então tem um bocado essa desculpa, mas still... Não, acho que ele tem sido péssimo. Mesmo o GM só contrata assim, good names, but not good fits, tá vendo? Ele contrata bons jogadores, mas não que o time precisa, bro. Todo mundo sabe que o Al Horford é he's a great big man, great leader, but is that really what you need? Like, tipo, epa, é estranho. Eu sei que vocês são estranhos. Tem todo, é tipo, no papel são bonitos, ah, Embiid, Simmons, Horford, não sei o que, mas... Não é tipo, nem todos têm que ser, esse é o Al Horford, esse é o gajo que eu mandava em Miami, ou esse é o X, esse é o X. Não sei, the right pieces. Mas tipo, eu até concordo, né, com isso que tu estavas a dizer, mas o que eu acho muito estranho até, e foi uma das coisas que foram reveladas nessa entrevista, é a falta de liderança que o Brett Brown tem dentro do grupo. Tipo, uma das coisas que o Jimmy Butler disse a falar sobre isso, e eu gostei muito, foi a forma como ele lidou com a situação das estrelas. Porque ele disse que os Sixers durante a época inteira passaram a jogavam de uma forma onde o jogo ofensivo todo corria pelo Ben, o Ben Simmons. O Ben Simmons é o que levava a bola. O jogo corria todo pelo Ben. E durante um ponto da season, o Jimmy Butler sugeriu ao Brett Brown que, olha, nós podíamos mudar algumas coisas, mix it up a little bit. Tipo, o que ele estava a querer dizer era não fazer o jogo só passar pelo Ben Simmons. E pelos vistos, acho que a resposta do Brett Brown na altura não foi das melhores. Mas o que acabou por acontecer? Nos playoffs, acho que foi na série contra os Raptors, e se eu tiver errado, corrijam. A forma como os Sixers jogaram foi completamente diferente da forma como eles jogaram a época inteira. E o Jimmy Butler revelou que houve um grande problema no balneário entre o Ben Simmons e o treinador. Ou seja, as coisas não estavam bem. Não estavam efetivamente bem. Os Sixers até podiam ter passado aquela série, mas se calhar o problema que eles estavam a passar no balneário era tão, como é que eu posso dizer, grave, que pudesse implicar na sua prestação nas finais. Eu por acaso, fiquei um bocadinho surpreendido com isso, porque...
quem viu não desconfiava que tivesse esse problema todo. Nossa, não sei se você. Tu achas, tu dás conta disso? Sim, porque, tipo, vês o time em que o Jimmy Butler está, que está agora nos Miami. Uhum. Falta, tipo, um pouco de atitude. Sempre vi que é um treinador falta atitude, que são mesmo assim meio shake, estás a ver? Uhum. O Jimmy Butler, depois do Mambo em Timberwolves, tipo, ele é um gajo exigente. Uhum. E, tipo, ele gostaria de jogar num time que tem, tipo, a certain culture, estás a ver? Uhum. Mesmo com a forma de treinar, de liderar, não só dos jogadores, tipo, o... Os filhos têm coach, mas eu quero Embiid, dizer trust the process, trust the process. Não tem, tipo, já um sistema assim estruturado, do que, tipo, os Miami, tá? Tem o chefe, que é aquele gajo, o Pat Riley, que é o nome dele. Depois uhum. tem um treinador que sabe o que está a fazer, tá? Um time que buys in the system. Tipo, o filho é só, já, temos great talent, e basicamente o talent tá do all the world, tá? Uhum. Não se nota, tipo, não se nota coaching, não se nota... Tipo, great GM presence, né? Tipo, também outro time assim que tu pode ver, tipo, são os Dallas. Tipo, os Dallas são um time que o Mark Cuban mesmo é excepcional e o treinador também. Se o Jimmy Butler fosse, tipo, para um Dallas, ele não tivesse problema, tá vendo? Uhum. Mas, sim, tipo, sim, os Lakers. Sim. Os Lakers também não tem, tipo, uma culture yet, tá vendo? O LeBron tá ali, o AD tá ali, mas, tipo, eles, assim, estrutura mesmo. Eles também não tem uma, tipo, yeah, muito sólida. Yeah, bem dito. Concordo contigo. Lakers, os Clippers, quase todos os times, né? Os Miami só tem, porque os Miami tipo, tem o mesmo owner e o mesmo coach for a long time. E os dois conhecem muito bem, e todo mundo sabe tipo, what the team's about, tá vendo? Tipo, continua a mesma estrutura sempre, through different teams and everything. Sim. Mas tipo, Butler escolheu Miami. Mas tu achas, mas tu nessa situação entre nesse braço de ferro, né? Entre o Jimmy Butler e, vamos dizer, o Brett Brown, tu nesse caso, achas que quem é que tinha razão? Tipo, o Jimmy? Quem? Porque um coach normal, né? O Jimmy chega, tu tens o Embiid no time, né? O Jimmy chega, tipo, alguém, tipo, coach, e até que ele diz, epa, aqui, Embiid's the guy, né? Tu és um grande talento, pode ser melhor que o Embiid na atualidade, porque o Embiid deixa jovem mais. Embiid's the guy, né? Tipo, uhum. let's work around Embiid. Tipo, acho que nunca ouvi isso com o Jimmy Butler, tá vendo? Uhum. Ele chegou à altura da season, que ele que ficava, tipo, ele que era o dono dos Sixers, era o melhor jogador, não sei o que, mas na verdade todos sabemos que o Sixers é Embiid, né? Embiid yeah. e Simmons. Concordo. Tipo, ele tinha que ser uma peça complementar. E acho que o problema dele foi, tipo, que ninguém lhe disse isso, ninguém deu a entender isso. E, tipo, lá era só, tipo, yeah, quem tá jogando melhor, joga, tipo, yeah, it's just whatever, tá vendo? Eu começo a ver tem que ter uma estrutura. Começo a ver que o tempo do Brett Brown a cada dia que passa está contado. Eu não sei o que, que os Sixers estão à espera para fazerem o move. Eu não sei mesmo. Epa, ele não está fazendo mal, né? Mas as expectativas estão a ser maiores. Com talento. E o ano passado, bro, se tu deixas conta, os Sixers tinham tudo. Tinham um bom bench, tinham bons players, tinham tudo para ganhar, bro. Não deviam ter perdido. Mesmo com o Embiid é criança, tu tens o Tobias e o Jimmy que não são crianças, bro. Este é um mas o Tobias teve uma forma. Também esperava por causa do coaching. Como visto, o Ben, tu sempre disseste que o Ben Simmons esteve mal. Olha, o Jimmy bateu outro motivo que o Ben Simmons esteve mal. Que ninguém tipo, tinha pensado nisso, ninguém tinha analisado isso. Pois, bem. Tipo, o gameplay mudou bué nos playoffs. Principalmente nos bem que eles na series contra o Kawhi. Tipo, foi já um momento de desespero para ele, tá vendo? É para let's give Jimmy the ball. E isso também corta a confiança do Simmons, mesmo que tu percas. Pá, deixa o Simmons perder hoje. Amanhã ele vai saber como é que se ganha. Ele geriu muito mal a situação, porque eu também entendo o lado do Ben Simmons. Foi o que o Jimmy Butler disse. Imagina o que é que tu estás a passar a época toda a jogar de uma forma, e numa série o treinador chega e quer mudar tudo. Ah. E muda para um gajo que, tipo, não faz parte do futuro do time. Essa é a pior parte. Exatamente, tipo... Enquanto tu és supostamente o futuro do time. É tipo, yeah, I'm a like, bro. Agora eu me pergunto, o que é que teria de ser feito pro Jimmy Butler ficar nos Sixers? Tirar primeiro o coach, provavelmente. Não, acho que ele não ia ficar nos Sixers, não tem como. Nada, eu acho... Onde eu perdi a esperança do Brett Brown... Foi contra. Nem foi nesse ano, foi no ano em que eles jogaram contra os Celtics. Em que eles perderam, acho 4-1.
três das vitórias dos Celtics que eles tiveram nessa série, os Sixers deviam vencer, mas só perderam nos últimos segundos porque basicamente o coach dos Celtics outsmart o coisa, Brett Brown. Eu estava a ver esses três jogos. Os Sixers tinham tudo para ganhar, mas só que perderam por causa disso. Eu, às vezes eu me pergunto, o que é que teria de ser criado, que tipo de ambiente, condições teriam de ser criadas para que o Jimmy Butler ficasse? Porque se formos a ver, o Jimmy Butler deveria ter ficado nos Sixers. Os Sixers não conseguiram substituir a saída do Jimmy Sixers, Butler. Mas é o que disseram, o que ele disse também na entrevista, os Sixers também já não o criam mais. Como tu viste, estavam a dizer, se tu conseguiste controlar, acho que o Brett Brown não gostava muito de Jimmy Butler. E na organização não respeitava muito o Jimmy. Então, é. Yeah. Acho que o Jimmy está... É aquilo, né? O rótulo, né? O bad boy. Também não ajuda. Yeah. Também não ajuda. Mas, de qualquer das formas, acho que foi um erro dos Sixers, porque... É assim, eles perderam o Jimmy Butler, perderam o J.J. Redick, e não conseguiram substituir com peças... Que tipo, yeah, eu consigo dizer, não, foi um upgrade. Epa, eu tenho muitas dificuldades, e já falamos aqui N vezes, na movimentação dos Sixers com o contrato do Horford. Tirar aquele contrato vai ser muito difícil. Muito difícil. Eu acho que os Sixers esse ano não fazem melhor prestação que o ano passado nos playoffs. Porque para mim a equipa não é melhor que o ano passado. E dois, também por causa da situação do Ben Simmons. Oxalá que esteja tudo bem com ele. Está a passar por uma situação complicada nas costas. Então, é. Eu acho que ele vai precisar jogar, mas não vai estar 100% healthy. Não vai correr muito bem. Por acaso, fiquei um bocadinho triste com a lesão, porque foi no momento onde ele estava a evoluir. Estava a jogar bem. Estava a jogar bem, estava a evoluir, estava a ganhar mais confiança e estava num bom momento de época. Estava a jogar realmente como um All-Star. E doeu-me por acaso ver a lesão do camarada. Mas sim, eu acho. Estava a fazer o que o Sandy disse que ele ia fazer. O Sandy é maluco. O Sandy é maluco. O Sandy. Já agora, era só para deixar aqui os nossos ouvintes mais ou menos contextualizados no que isso, nesse palpite pelo que o Sandio, pelos vistos, não acreditava nas coisas do Ben Simmons. O Sandio em off disse que o Frank é melhor que o Ben Simmons. Palavras do próprio. E como ele não negou, é porque é verdade. Eu também acho que o melhor treinador tiraria o melhor aproveitamento do Ben Simmons. Sim, mas agora eu te pergunto, que treinador neste momento seria bom para os Sixers? Aquele que era do sistema de jogo dos Sixers. Que ele vai treinar de novo. Quem? O que era dos Warriors, que ele vai treinar de novo. O Mark Jackson. Yeah. Mas eu acho que tem alguma razão pela qual ele não está na liga, sinceramente. Também não, já faz muito tempo, os Warriors não eram assim tão mal. Não, eu me pergunto, mas que tipo de campanha foi feita para ele não conseguir, como é que eu posso dizer, ter uma equipa até hoje? É que já nem os Knicks, ninguém lembra-se dele. Epá, eu acho que ou ele é muito mal falado, ou os Warriors não tiveram uma boa experiência com ele. Eu também acho que... Não me parece... Que a organização toda fala bem, mano. Eu acho que alguma coisa ali fora da organização, tipo, foi transmitida. E é pá, porque não é normal. Ele desenvolveu um dos melhores backcourts da liga, é muito estranho. Isso é muito estranho, mas... é verdade. Mas eles sempre foram uma equipa assim, meio. Não tão boa, mas quando trocas o treinador, eles ficaram logo... Eles foram campeões no primeiro ano do Steve Kerr, né? Mas vê lá, quem, os draft picks, sabe? O treinador veio e mudou tudo, mas os draft picks são do Mark Jackson, ok. Até o Draymond Green, foi o Mark Jackson, tudo foi no tempo dele, né?
Sim, também meu sim. contenedor veio, Clay foi... Clay... melhorou muito, mas sempre pôs lá as peças, ele jogou, o Curry veio, não assinou ninguém, não fez nada, só fez tática. Yeah. Eu pessoalmente eu valorizo mais o trabalho do Mark Jackson. Eu acho que o Steve Kerr também deu mais liberdade ao Curry e permitiu que o Curry se tornasse o jogador que se tornou em 2016, quando ganhou o MVP. Sim, sim. Mas agora, eu queria, pegando nos Warriors, não na equipa, mas a forma como a equipa foi formada, queria vos fazer uma pergunta. Vocês acham que vamos ver tão cedo uma equipa que é formada por draft picks? Uma equipa que terá êxito apenas por... É complicado. Os Knicks. Os quem? Os Knicks. Os Knicks? Yeah. Tem o Barrett. Vamos draft o Lamelo agora. Depois do próximo ano, quando for. Será? Tira again. Não podes pôr se calhar aí na conversa os Celtics? Não entendo. Na verdade, acho que os Celtics e os Bulls. Mas os Celtics já tem o Kemba e o Hayward. Conta? Não, esses dois não, mas aqueles quatro, três, o Tatum, Smart e o Brown foram bem desenvolvidos. Não, o Brown também sentou, acho que, eu acompanho, eu sou fã do Brown desde o médio, né? Eu acho que o Brown sentou muito, ele primeiro ano sentou bué por causa do Nike e da Xuxa ainda estavam aí, o Everybody, não sei o que, mas já, o Brown é uma star. Acho que se o Hayward vai sair, né? Para oxalá que sim. Ah, o Hayward para mim não faz sentido nenhum estar nos Celtics. É um mau contrato. Não é um mau contrato. Ele não faz sentido estar a jogar mal. Se ele tivesse a jogar como estava em Utah, não teria sido um mau contrato. Mas já acho que o Hayward vai sair. E ou o Smart vem para titular, ou vamos pegar um power forward. Melhor que... Yeah. Mas já, esse é um bom young core. Eu não vejo tão cedo uma equipa a ter o êxito que os Golden State... O Bulls também tem um bom quê. Mas o Zé Clavin foi trade. O problema dos Bulls, para mim, é a organização, é a estrutura mesmo, tipo, lá em cima. Porque a equipa, eu não acho a equipa dos Bulls podre, ao contrário da dos Knicks. Eu acho que os Bulls têm talento. Escolheram bem o Kobe White, tem o Lowry, querendo ou não, é um... Jogou mal essa season, devia ter feito melhor. Sim, tens mais quem? O Randall Carter, se desenvolver também um bom centro. Yeah. Não, os Bulls têm uma boa equipa, só que o problema dos Bulls é a mesma organização. Acho que o problema dos Bulls é a mesma organização. Mas é muito difícil nós, porque hoje em dia as equipas estão tão preocupadas em querer ganhar logo e fazer trades para poder ter o último acho que também tem a ver com player movement, que foi, que tão famosamente o LeBron James mais ou menos começou quando ele foi para os Miami a primeira vez, em que vimos a situação também do Anthony Davis, Paul George. Porque os jogadores, quando querem sair, simplesmente têm esse poder, hoje em dia, mais do que nunca. Mas, epa, então... eu hoje, se eu pudesse recuar, e eu sei que vocês vão fazer um shade básico, mas se eu pudesse recuar, quando eu criticava o LeBron, para os Miami, eu mudaria o meu argumento, tiraria a crítica que eu tivesse feito na altura. Porque, epá, ao longo dos anos nós temos visto que a lealdade só é exigida aos jogadores, a lealdade não é exigida nas organizações. Então, eu acho que cada vez mais os jogadores estão a ter direito e têm o direito de, epá, fazer aquilo que é melhor para eles, e não devemos, tipo, julgar o porquê de, o jogador tal saiu da equipa tal e foi para a equipa tal porque quis ganhar. A lealdade, nem sempre tens que ser leal também, das duas partes. Hoje em dia é muito difícil tu encontrares um jogador leal, mano. Mas encontrar um jogador tipo Kobe, que ficou
anos e anos na, sabe por que o Kobe foi leal também? Organização nunca falhou o Kobe, tipo, raramente falhou o Kobe. E quando falhou, mesmo falharam. É isso que eu estou dizendo. Mas, tipo, AD. Nem todo mundo tem a vantagem de ter Jerry West por detrás. Os Knicks falharam com KP. Como é que um gajo que está a vir da Europa quer ganhar? Está uma tank. É isso. Tank. E, mano, eu vejo que os Knicks não têm nada na cabeça. Mano, o que os Dallas deram aos Knicks foram contratos horríveis e prospects que eram só prospects. Sim, mais nada. Os times ficam tipo, são burros, meu. Você quer trade um gajo, né? Tipo, o Sandy tem raiva do KP, né? Como é que tu vai mandar o KP para uma boa situation como os Dallas, mano? Ele pôs os gajos numa situação extremamente... Sons, ok. Bottom of the league, bro. Já que mesmo não receberam nada em troca, pelo menos manda para um time podre. Esse aí, o único que eu sei que não é loyal é o Paul George. Eu não sei porque que ele saiu do Indiana. Não, o Paul George também foi loyal, mano. Já estava na altura. O Paul George, teve problemas. Teve problemas com o Larry Bird na altura. E acho que tiveram desentendimentos. Eu li na altura, já não lembro o que foi. Mas tinha a ver com a posição que ele queria jogar e a forma de jogar dele. E discutiram bastante. E, pá, acho que chegou um ponto que eu sei. O Paul George fez o que ele tinha que fazer, mano. Não dava a dar uma situação. Eles fizeram um trade, até acabaram bem. Isso não é disloyal, bro. Ah, vamos saber essa parte. Okay. Então ele foi praticamente como o LeBron, que não tinha uma boa relação com o Ono dos Cavaliers. O galera Sandy fala, tem mais disloyal porque o IT, mas mano, o time não tinha que ser loyal com o IT, só porque o IT jogou X. O IT fez isso pelo Kumbu. Você esquece por algum loyalty? Epa, não, mas dá um bocado de nada, não, mas o. Não, é self-interest. Mas é, Thomas, é diferente. Dá um bocado de pena. Ainda te mandaram para os Cavaliers para ir jogar com o LeBron. Every player wants to play with LeBron, bro. Mas se te mandassem para um sítio podre, você é fraco, estava overconfident. Fizeste isso tudo para ganhar fans, para te pagarem um ano a seguir, eles não pagaram, bro. Então, também o IT, se ele continuasse, se ele fosse assim, se o destino dele fosse passar assim tão fraco como ele foi, depois sair do Celtics, ele ia lixar o Celtics. Te dá um max e tu jogas que não lixo. Eu acho que desses jogadores, o único que eu sinto pena é mesmo o IT. Acho que pelo que o esforço que ele teve quando a irmã dele morreu. A organização deveria ter agido de uma maneira diferente. Mano, mas o esforço não foi pela organização. É isso que a gente não entende. O esforço foi por ele. Ele quer ganhar, ele queria chegar nas finals. Ele queria ganhar, ele queria o contract. Ele não fez pelos Celtics. Ou pelos fãs. Não fez por nada disso. Isso é o que tu estás a dizer. Não é, mano. Então você, Lucani, você tá bom, ganhar, não, mano. Todo atleta quer ganhar. Você sabe o motivo real do outro. Tá, é isso que estás a presumir. E então ele foi jogar por quem? Pelo owner dele? Pelos fãs? Achas? Não, ele tem que jogar porque é o trabalho dele. Sim, exatamente. E porque ele quer ganhar no trabalho dele. Quem é o Rafa? É a irmã dele. Sim. Não é. Sim, mas ele podia muito bem falar, não, mesmo assim, eu não quero saber de vocês, eu preciso desse tempo para fazer outra coisa. Se eles fizeram mesmo, foi feio. Não vale a pena. Não, acho que foi feio. Foi traded para um bom sítio. Qual, o que foi feio aí? Então, porque ele jogou com a irmã dele depois do quê? Eu tenho que lhe manter aqui. O que mais me doeu é que nenhum. Essa trade foi tipo uma das. No ponto de vista teórico, foi tipo uma das melhores trades da altura, porque estavam a dar um jogador que estava infeliz e que queria ser Batman para os Celtics, e um jogador como o IT, que estava numa possível MVP season, a ir para os Cavs, candidato ao título, com LeBron. Só que depois, no ponto de vista prático, nenhuma das equipas saiu a ganhar. Porque os Celtics perderam Kyrie e não receberam nada. E os Cavs não ganharam nada com o IT. E o IT acabou por nem... Não, mas ficar... eu diria que os Cavs ainda saíram a perder mais. Sim, ele foi traded depois. Por quem? Pelo aqueles jogadores do Lakers? Pelo Jordan Clarkson e o Larry Nance. Yeah.
Só achei desgraça, mano. E ele nem não jogou. Só ele, cara. Também não tava jogando quase nada. Depois de ser trade. Já tava até problema da lesão. E sabe, agora tá quase out of the league. Não acho que foi um loyal, porque os Celtics fizeram o IT ficar relevante, mano. Eu sempre disse, os Celtics, o IT sem o Brad Stevens não é nada. Não, mas era uma carreira. Jogou bem, mas ele, quando estava no Celtics, foi MVP candidate, bro. Top 3. Nunca teve nesse nível na vida dele. Ele soube. Eu também falo isso do Steph. Se o Steph sair do Golden State, eu falo também que ele não vai jogar assim, porque é o Steve Kerr. É a mesma coisa. Ah, o Kerr vai. Você quer dizer, também não, eu não sei se existe outro treinador na liga que vai dizer Stephen Curry, não, podes lançar de coisa, 2 metros antes da linha de triplos, podes fazer esses shots que dá essa liberdade. Agora vocês já viram que isso funciona. Não, viram porque isso funciona? Porque deram essa liberdade primeiro ao Steph. Porque sim, disseram, mano, não, está bem, isso, aceito que faças isso. Mas o que está a falar? Mas o que disse agora é que agora se o Curry sai. Antes eu ainda percebo, mas na situação atual... Qual é a altura, mano? Porque aquilo tem um design, isso só resulta por causa do Clay. Você não tem Clay, isso não resulta. Não, só tem que ter um bom GM para fazer. Não, agora que o Draymond Green não está lançado por isso também não vai resultar como antes. Vai ver, quando o Clay voltar, não vai ser a mesma coisa. Vamos por isso. Eu acho que não vai ser tanto a mesma coisa, mais por causa do Iguodala. Não, vamos supor isso. Vamos dizer que em vez dos Lakers, vamos dizer que os Lakers não conseguiram fazer trade do AD e o Curry vai para os Lakers. Essas que os Lakers não vão conseguir. Isso não vai acontecer, isso não teria acontecido. Eu nem sei. Esse ouve só o que eu estou a falar. Claro que não, claro que não. Achas que o Curry não vai jogar bem? Não, pode não. Jogar bem, mas não vai jogar como MVP level. Não vai. Ah, o problema é que a questão não é essa. A questão é que ele vai jogar ser. Jogar bem eficiente. Qualquer maluco, joga bem. Não. A minha questão é que ele vai ser All-NBA. Não tá nos Lakers. First team. Ele quase no NBA, first team no Golden State. Foi o quê? 2 vezes? Mas ele vai ser All-NBA. Só te falar, se ele for pros Lakers sem o AD, se fosse essa troca, ele ia ser All-NBA. Tu viste mesmo o auge do jogo dos Golden State? Tu vias o jogo, analisavas o jogo. Olha o Kenny. Para tu falar isso? Eu vi o jogo. Você via o offense do Golden State. Aquilo é screens after screens, shooters after shooters. E o Curry vai poder fazer isso com o LeBron? Mas isso não é só a two-player thing, bro. It's a five-player thing. That's what I'm telling you. Se o Curry, se é só o LeBron. Imagina, o LeBron tá com a bola, o Curry tá a correr atrás dos screens behind some big, né? E se não tivesse o Clay a correr no outro lado, isso não resulta. Porque o Clay não, também joga tempo. Vamos se focar muito no LeBron. LeBron não é só não é uma pessoa que fica não, lá. Não, mas o problema... Não, você não tem nada. O offense do Golden State no auge era o Steph corre de um lado, o Clay corre do outro. Né? Não tem como defender os 4, 5 players, basicamente. Porque o gajo que está screen, que era normalmente o Wiggy, ou depende do Barnes, ou whatever, ele ia cut eficientemente. E o Draymond Green on top of the key... Se você back up, ele podia shoot. E se você close in, ele vai passar ou no Steph, ou no Clay, ou nos caras. Só quer ver? Tá bom, dois eficientes caras. LeBron, quando o LeBron tá com a bola... Eu tô te falar esse offense, ele precisa de 5 pessoas. Tá bom, tu tá falando de 5 pessoas agora, presta atenção do lado sim, do LeBron. Sim, fala. LeBron, quando tá com a bola, quantas pessoas estão a prestar atenção no que ele tá fazendo? Vamos imaginar 3, no lado direito 3. E 2 no outro lado, yeah. Então, pronto, cinco, isso é. 5, yeah. O Curry se desmarcar e pontuar. Mas, óbvio, não é, não tá percebendo, né, bro? Por exemplo, imagina o LeBron tá jogando contra alguém, contra os Portland, né? E quem tá defendendo o Curry, quem tá defendendo o LeBron é o aquele Nasir Little, que é whoever, Melo, né? Quem tá defendendo o Curry é o Damian. O Damian não vai se preocupar. O que o Damian vai fazer no LeBron? Tá nada. Bom, mas o Damian e o Curry com o Damian, eles se entendem tá bem. Tá bem, depois vamos imaginar quem tá mais no floor. É o Ross é o mesmo, né? Tirando o AD, né? Vamos imaginar, né? Então tu tens o... Vamos imaginar tipo um Danny Green, ok? Primeiro o Danny Green nem a conseguir. Não pode ser um screener, porque ele é um shooter, né? Mas vou te dizer, a pessoa que... O LeBron tá com a bola. 3 pessoas no campo vão defender o LeBron, né? A pessoa que tá ali defender, maybe 2 guys on help, né? Os outros 2 guys iam conseguir defender o Curry easily, bro. Você tá meio...
a pensar que o Curry é tipo um role player. Mano, o que ele faz é correr, a pegar a bola e lançar, o que o JJ vai fazer nos Clippers, bro. Tá bom, e o coisa também, o Rip Hamilton também já fazia isso no Detroit, ele não tinha assim um grande ataque, mesmo assim não lhe travavam. Acho que só andar no screen é difícil de travar, ha, só andar a brincar. Bradley Beal faz isso agora. Wizards, mesmo assim. Você quer comparar o Bradley Beal, o Bradley Beal é um shot creator, o Curry não é shot creator. Pra mim, o Curry também é chaqueiro. Você tá na subestima muito outro. Okay. Pode não estar no nível dos outros, porque ele não teve que treinar para esse nível, mas ele consegue atingir esse nível também. O que é um chaqueiro? Já tem 30 anos, vai atingir mais que nível. Epa, não vamos entrar nesse debate aí. Esse o debate. Clay é mais chaqueiro que o Curry. Quem? O Clay, se forem ver a MVP, não, MVP tá. Não, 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 não. Aí estás exagerando. Bro, Clay Thompson nem consegue driblar a bola bem. What? É um prazer com vocês. Vai ver a primeira MVP season do Steph, bro. Vai ver o Golden State a jogar, vai ver o Clay Thompson que fazia. Não, mas bro, o Clay Thompson, a maior parte do Clay Thompson é o melhor catch and shoot guy que eu conheço. Os melhores jogos fazia tudo. Não, VV, os melhores jogos do Klay Thompson são os jogos em que ele dribla menos, é só catch and shoot. Por isso é que o Klay Thompson sempre foi um grande parceiro. Não, tanto ao lado do Steph como seria no jogo. Foi contra os Bulls, né? Ele só driblou a bola 3 vezes ou 4. Uma coisa. Bem, os melhores jogos, mas não são os jogos normais dele, que você não, ele não deve sempre os melhores jogos. E nos outros jogos, estava a fazer o quê? Não, calma, mas dizer que é um shot, melhor shot creator que o Curry é um quanto pouco forçado. Eu acho. Até acho que o Clay beneficia mais do sistema dos Golden State do que o Curry. Exatamente. Eu acho que não. Sim. Acho que tira o Curry dos Golden State e tira o Clay dos Golden State. O Clay vai jogar mais a Clay do que o Curry vai jogar a Curry. Sim. Sim. E não vai muito longe. Vê o game. Foi o game 6, né? Contra os Raptors. Foi game 6 ou game 7? Quando o Clay ficou lesionado. Quando o Clay quem? Quando o teve Clay um ficou lesionado. Era só o Curry, acho que foi Game 5, foi só o Curry. Sim, o Game 5 foi só o Curry. Tu viste, o Curry não, a forma do Curry jogar não é aquela. A forma do Curry jogar não é aquela. É que não é mesmo. É, isso estou a falar, estou a recordar este jogo para ir de encontro ao que o Wave Dunn falou. De, se tu tiras o Clay do Steph, o jogo do Steph altera-se mais do que o do Clay. Yeah. É por aí. Sim, isso eu também concordo, mas isso não quer dizer que ele não vai ser eficiente na mesma. Pá, não digo que não. Esta era a melhor época para nós podermos saber isso. Olha, o que eu disse, guarda esse podcast. Caríssimos ouvintes, daqui a um ano, quando os Warriors estiverem sexido, ok? Porque já não é the season, not the same thing anymore. Eu vou falar desse podcast, eu tentar dizer isso. Warriors acabaram. Epa, eu vou dizer uma coisa, eu não Draymond sei. Green, o fã, Draymond o Green, fã, como o já fã, não lança. O fã dos Golden State... O Draymond Green, como já não lança, vai prejudicar muito. No Golden State vai prejudicar muito. Fã dos Warriors que admitiu no podcast passado. Mas como é que é possível alguém que é dos Knicks admitir que é fã dos... Epa. Mas é assim que nós vamos terminar o nosso episódio de hoje. Foi um prazer estar com vocês. Foi bastante positivo. O episódio de hoje... É bom saber que nós temos sempre alguma coisa para vos informar, para poder discutir, para poder causar polêmica. É bom nós também sabermos que vocês, à medida do tempo que nós vamos gravando, vamos publicando os episódios, vocês vão exprimindo as vossas opiniões, quer seja para dizer que o A falou à toa, ou que o B não concorda com o que o B disse, etc, etc. Isto é sempre bem-vindo, porque as pessoas estão a dar aquilo que nós queremos, e é por isso que este podcast foi criado, que é para ver feedback com vocês. Nunca deixem de fazer, nunca deixem de dar o vosso parceiro, nunca deixem de exprimir aquilo que vocês acham, nunca deixem de dar-nos o feedback, é o que eu estou a dizer de uma maneira resumida. Continuem a seguir a nossa página, vocês têm feito a página crescer, principalmente a do Instagram. Os subscritores do YouTube também estão a aumentar. Continuem a pôr like, continuem a comentar, continuem a partilhar e continuem
a ser os ouvintes que vocês têm sido. Continuam a utilizar também a hashtag Moneyball. Por exemplo, houve um ouvinte que deu-nos um bom debate no episódio passado. E nós queríamos agradecer por vocês estarem aqui mais uma vez. E é assim que nós terminamos o episódio de hoje. Até a próxima. Stay safe. Pra acabar o fio, isso depende do molho e tu és.